Ángeles es AM 1600 Bom dia, São Paulo! Muito bom dia para você e todo o Brasil! Excelente final de semana, sabadão, hoje 13 de setembro de 2014, inverno brasileiro. Lembrando a primavera vem aí, primavera que começa no dia 22 deste mês de setembro, hoje 29 da noite, hein? Por enquanto, inverno brasileiro, estamos em lua cheia. Hoje, 13 de setembro, é dia nacional da cachaça. Então, aprecie com moderação e se beber, não dirige, hein? Nada de poder andar e sair dirigindo, nada disso, hein? Somos contrários aí. Então, hoje, dia nacional da cachaça, aprecie com moderação, se beber, não dirija. E hoje, aniversário com princípios de Macarve Rio Novo, no estado de Minas Gerais. Fica eterno, sabe, de Pernambuco. Calendário religioso, registra dia de São João Crisóstomo. É hoje também dia de São Maurinho. Também por nós. Bom dia, bem-vindo, ótimo sabadão, hora de notícia, informação, prestação de serviço. A nossa equipe nesta manhã, no Jacinto, um grande abraço, muito bom dia, aqui na mesa de som. Daqui a pouquinho chega o Agnaldo Barreto. Alô, Agnaldo, muito bom dia. Alô, Domingo, da nossa escola, alô, Cláudio, na segurança. Dona Avelina, chega daqui a pouquinho para preparar aqui o gostoso cafezinho. E um bom dia especial para você, você em casa, você no seu trabalho, você debaixo da coberta, onde quer que você esteja. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela audiência. 132, prepare o coração, aumente o volume do rádio. Eu tô aqui. 1.600 Neste momento, temperatura média em torno dos 15 graus na capital paulista. Portanto, média da temperatura 5:33 da manhã, 15 graus na cidade de São Paulo. Prefeitura de São Paulo libera a partir de hoje faixas exclusivas de ônibus para táxis ou passageiros. As corridas de ônibus continuam valendo a proibição dos horários de pico. Mega Sena sorteia neste final de semana, portanto, hoje é sabadão, o sorteio da Mega Sena, prêmio acumulado em 22 milhões de reais. Campeonato Brasileiro, hoje o Santos encara o Curitiba na Vila Belmiro e o Palmeiras pega o Fluminense no Rio de Janeiro. Domingo, hein? Amanhã, domingo, tem clássico Flamengo e Corinthians no Maracanã. E também no domingo, jogão de bola, hein? O líder da competição, Cruzeiro contra o São Paulo, que é vice-líder do estado do Morumbi. Esses e muitos outros assuntos são destaques nesta manhã, aqui na Rádio Norte de Júlio. 5h34, olha a hora, 5h34, Acorda Brasil, bom dia! Acorda Brasil, com Adriano Barbieri. Vamos saber como vai ficar o tempo nesse final de semana. Lembrando que nesse momento, 5h34 da manhã, tem temperatura média em torno dos 15 graus. Ela traz a informação do tempo, está até uma esboça, não é? Ficou aí uma gripe forte, a nossa querida Bia Brandão. Alô, Bia Brandão, bom dia! Bom dia, Adriano Barbieri, bom dia, Ricardo, de Nova de Julho. Esse sábado será mais um dia de sol, a temperatura tem elevação de grande São Paulo. Tempo seco, temperatura máxima podendo chegar aos 32 graus. O marco de visão de chuva tem esse final de semana. Daqui a pouco eu volto com esse detalhe da previsão do tempo. Acorda Brasil, com Marco Lindo. 5h35, vamos iniciar o nosso programa com música bonita. Já foi mais curtinho. Acorda Brasil, bom dia!